Boa noite, boa noite, boa noite. Uma boa noite, uma boa noite. Ai, meu Deus do céu! Cara, boa noite a todos, chat. Estamos de volta. Não oficialmente ainda, mas estamos de volta. Demora essa. Desculpa essa demora aí, porque eu tava fazendo a barba. Tava com a barbinha meio cansada. Aí tive que fazer ela, mas agora ficou meio cinza aqui, né, mano? Não gosto não, mas tá bom. Mano. Seguinte, hoje tem jogo da Loud daqui a pouco. Que barba, mano, é porque tá começando a nascer uma barba, tá ligado? Mas não é aquela barba tipo assim, nossa, tá barbudo, não é uma barba meio chata, velho. Fica um negócio meio pá, e eu não gosto nem a pau. Tipo agora eu não tô gostando, mas tá tudo bem. Tá tudo bem. Você joga na minha cara e tá tudo bem. Ontem o vulgo FK me seguiu, mano. Segui ele de volta. Falei, eu, mano, tu é brabo. Ele falou assim, nós somos brabos. Falei, então já era. Se tu tá falou, tá falado. Dito isso, vulgo FK. Tá tudo bem. Tá ligado que é nóis, NBT tá foda. Destrói. Chat. Qual a programação da live de hoje? Sabadão, só pra mim ou pra mais alguém? É pra mim também. Mas o que que pega? Posso explicar. Hoje. Cara, por que eu tô abrindo live com esse moletom? Esse moletom ele é, não é pra live, né, velho? O que acontece? Programação pra hoje, tá? Temos. Jogo da Loud, às 9, né? Temos. Acabou. Temos de 7 até 9 pra fazer alguma coisa. De 9 até a hora que acabar. Beleza. Amanhã, live de novo. Mas como assim live de novo? Amanhã tem um jogo, tá ligado? Time do Coringa versus time do Paulinho Louco. Só que vai ser transmitido aqui na minha Twitch, na Twitch do Paulinho. Começa 4 horas da tarde, se eu não me engano. Os convidados começam a chegar e tudo mais. Já vai estar tudo em live. E é até a hora do jogo. Eu não sei ainda se vai rolar de gente pra lá. Porque a quadra que eles mandaram aqui é uma quadra que eu não conheço ainda. Mas se eles falarem assim que rola, eu devo postar no Insta, tipo assim, rapaziada, o jogo vai ser em tal lugar, quem quiser colar, cola. Fechou? Mas é porque até então não sei se pode colar, se tem estrutura pra isso, porque normalmente a gente joga lá na Playball, né, em São Paulo. Playball é de boa de ir, porque tem um lugar pra cacetada de gente ficar. Essa aí é diferente, então. Vai ser Fut7? Fut7, Fut7. É, mano, passei por uma agora que se eu contar ninguém acredita, velho. Saí pra comprar uma chuteira, né? Inclusive, deixa eu mostrar a chuteira que eu comprei. Pica, top, top, top de linha. Só vai faltar o futebol, né, pai? Comprei, ó. Essa aqui é a pura. Essa aqui é a pura, pai. Pode mandar. Vou mandar. Caralho. Ele quebra. Amanhã vai ser só. Fala tabela. Que isso, moleque. Vai ser embaçado. Aí. Comprei também uma chuteirita. Mano, será que eu consigo fazer uma tabela com Deadpool, velho? Vem, Deadpool. Olha aí, hein? Eu e meu mano Deadpool. Na tabela.
Foi quase, foi quase. Mano, aí. Excuse me. You wanna know how I lost my body? Ah. Tiger Shark did it clean off. I was saving Ronaldo from a body suit. Aí. Comprei também a chuteira. Ó a chuteirinha. Caraca, topzera, hein, velho. Chuteirita topzera. Caralho, ficou pequena. Mano, o que, que eu não experimentei, né, velho? Ficou de boa, tá ótimo. Esse aqui é o tamanho. Ó! Oh! Toca, toca! Moleque! Tô ensaboado, hein? Amanhã vai ser dia. Mas aí vai escutando, mano, a história, velho. Que se eu contar, ninguém acredita. Esse aqui, muita gente vai achar que é fake. Mas não é fake. Deixa eu só ligar, ó, porque senão ninguém vai aguentar ficar aqui dentro, não, velho. Ih, tá tudo, só cadeira hoje? Não. Calma, vou explicar. Mano, passei por uma agora que foi bem, bem complicado, né? Tipo assim, agora eu tenho um segurança. Pra quem não entende, pra quem não sabe, o cara quando ele atinge um patamar de stream igual lá o de Coringadas, ele tem que ter segurança, entendeu? Aí pra todo lugar que a gente vai com segurança e tudo mais. Vida de estrela, né, rapaziada? Só que algo bateu em mim que é o seguinte, lá ele. Falei, mano, tipo, quando chegar um final de semana que eu não tô fazendo nada, não quero tirar o cara de casa, mano. Eu posso ir lá sozinho, tá ligado? Então hoje acordei, mandei mensagem pro Hendrick, falei, mano, tá fazendo o quê? Vai concentrar que horas? Ele falou, mano, vou concentrar às 6. Falei, não, então não vai dar tempo. Eu vou pro shopping comprar minha chuteira e vou sozinho. Decidido, mano. Eu contra o mundo, mano. Sempre foi assim. Tá ligado? Ninguém me pega. Qualquer coisa aqui, ó. Não me acha. Quando eu sair de casa, meu telefone toca. Amor, deixa eu ir com você? Falei, amor, relaxa. Vou só comprar uma chuteirinha. Ela, não, deixa eu ir com você. Vamos passear. Falei assim, amor, mas já sabe. Tô indo na raça. Hoje seu segurança sou eu. Ela falou assim, amor, relaxa. Confio. Falei, então beleza. Fui pra casa da Tainá, busquei ela, né? Ela já chegou no carro e falou assim, que isso, hein? Hoje, tá, falei, tá ligado, mano, você tá comigo hoje, tem nada pra dar errado não, tudo bem. Fomos para o shopping. Cara, quando a gente chegou no shopping, eu não tinha calculado que hoje era sábado, né? E sábado é o dia mais lotado de um shopping possível. Eu tinha que ir na loja comprar rapidão e voltar. Então, tipo assim, durante a passada no shopping, aquela coisa, né? Aquele ali não é o Coringa, não. Tá ligado? Não consegue me reconhecer. Quando reconhece, já tipo assim, cara, tu é o Coringa? Não, tu é o Coringa. Eu falei, então é eu, Tiro aquela foto. De vez em quando vem uns caras de, né, 300 metros de distância. Puta que pariu, Coringa! Aí todo mundo já, opa. Aí cerca, tira aquelas fotos rápido e fala, vai lá, vou lá, galera, que o segurança tá chamando. Nem fui com segurança hoje. Nem você tá aí, não, amor, tem que tomar cuidado. Sabe por quê? Eu falei, amor, relaxa. Isso aqui é minha rapaziada. Conheço todo mundo aqui hoje, tá tranquilo. Ela, não, beleza. Cheguei na loja, comprei minha chuteirinha, coisa rápida, comprei também minha meia, comprei também a bola, que eu tô aqui batendo embaixadinha enquanto eu converso com vocês. Rapidão, falei, amor, bora? Bora. Saindo da loja, aquela coisa toda, foto, né, bem... Sabe como é que é, né, galera? Vida de estrela, pá. Entrei dentro da minha Porsche, coloquei aquele som, tipo assim,
celebridade e saí. No que eu tô saindo, galera, eu vi uma moto. E essa moto tava na avenida. E eu virava, eu cortava pra direita, ela vinha pra direita. Eu ia pra esquerda, ela ia pra esquerda. E eu falei, aqui já foi. Aqui já foi. Vontade de cagar do caralho. Abaixei a música, botei um louvor. A Tainá já começou a entender que eu tava meio hostil. Eu falei, amor, relaxa. Nesse caso aqui eu já vi no filme o que que acontece. Se andar na minha frente, eu vou jogar pro alto. Ela, para, Vitor, para. Tá falando sério? Eu falei assim, essa moto aí, ela não tá de brincadeira. Eu tô cortando pra direita, ela vem pra direita. Eu vou pra esquerda, ela vai pra esquerda. A nossa única chance aqui é ele passar na minha frente. Porque senão, ele vai só bater no vidro e nós temos que entregar. Já prepara aí, mão pro alto e vamos deixar o carro. Tem seguro. Ela, que isso, Vitor? Não é possível. Eu falei pra andar com segurança. Eu falei assim, o segurança e aonde? Que não cabe segurança dentro desse carro, não. A gente não tem uma escolta. Perdemos. Aceita que perdemos. Nisso a gente já começou uma discussão rápida de que a gente perdeu. Enquanto isso, eu não sei o que que passava na cabeça do motoboy. Eu sei que ele tava atrás da gente, cercando. Aí eu, meu Deus do céu, mano. Vou ter que fazer uma parada que eu vi em filme. Dei seta pra esquerda, olhei os dois retrovisor e virei pra direita. Pum! Sabe? Olhei pra trás. Cadê? Cadê ele? Ha! Cadê? Nada! Nada do homem! Aí a minha gata veio. Nossa, amor. Eu falei assim, aprendi muito com a vida, né? Continuei minha perseguição, tal, vindo pra casa, faltava cerca de 35 minutos. Cara, quando eu passei o primeiro pedágio, o motoqueiro tava do meu lado. Igual o motoqueiro fantasma. Igual o motoqueiro fantasma. Ele só parou, olhou do meu lado. Eu não consegui identificar o rosto dele. Eu falei, mano, já era, amor. Ele sabe demais. Perdemos. Ela, não, Vitor, você não falou. Calma, nesse caso assim é só. Vamos sair do pedágio aqui, ele deve cercar a gente. Coloca a mão na cabeça, entrega e vambora. Ela, mas você falou. Eu falei, relaxa. Ele não caiu na da seta. Eu tenho mais duas chances aqui pra gente, né? Nisso, tava faltando 20 minutos pra casa. Eu podia despistar ele e faltar 50. Ou podia, né? Ir direto no caminho de casa mais rápido. Até uma hora ele perde. Uma hora ele perde. Meu irmão. Virando pra um lado, virando pro outro, olhando pro lado, nada do motoqueiro. Eu olhava de novo, motoqueiro ali de novo. E a Tainá, moça, quer que liga pro meu pai? Eu falei assim, amor, liga não, porque seu pai não vai conseguir fazer nada. O máximo que vai acontecer é ele vir ser assaltado junto. Eu tenho que conseguir dar fuga. A vida é assim, ela traz oportunidades pra gente poder sair delas. Ela, ai, Vitor, pelo amor de Deus, quando chama de Vitor, é porque ela já tá confiando no pai. Então, o que eu pensei? Que a Kel tava lá no sofá de casa... Maria, os cachorros, todo mundo assistindo uma Globo. Nada tá imaginando o que tá acontecendo com a gente. Então o homem da casa é quem? Sou eu, caralho. O homem da situação sou eu. Segurei bem forte o volante assim, rapaziada. Coloquei no modo turbo aquela Porsche. Mano, chinelei. Papo de 170 por hora. Me acha agora, caralho. Manda buscar. Vai pegar sim, vai pegar nunca. Chinelei, mano, chinelei, tum, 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 cortando o carro. Chegamos perto do próximo pedágio, olhei pro lado, a CG-150 do meu lado de novo. Falei, meu irmão, esse cara aí não é possível não, bicho. O cara, nossa, mano, como que esse cara tá correndo tanto? Não tem condição, ele tá acompanhando, velho. Liga pra polícia aí, meu irmão. Ela, não, Vitor, pelo amor de Deus, como é que você tá... Quando pensa que não, o atrevido do motoca puxou um celular, mano. Fez assim ainda, ó. E guardava e continuava dirigindo a moto de capacete. Eu falei, mano, o que que esse cara quer, velho? O que que esse cara quer? Valeu, Marco. Obrigado pelos 5 subs, irmão. Gravando ainda, fazendo graça, tá ligado? Nós vamos ser assaltados e ainda vai mandar no grupo dos caras lá, tipo assim, olha o otário que nós assaltamos hoje. 170 por hora, o cara nem sequer parou. Falei, nossa, mano. E aí começamos a virar, né? Chegando em Cotia já, falei, amor, aqui é tudo ou nada. Nós vamos ter que partir pra segurança do condomínio. Segurança do condomínio vai ter que usar a escolta armada pra mandar o cara colocar a mão na cabeça e já era, né? Porque não tem condição isso não ser um assalto, pô. A gente tava lá do lado de lá de São Paulo. A gente tá chegando em Cotia, o cara ainda tá aqui com a gente, pô. Virando aqui, ó, junto. Eu ia pra direita e ele continuava reto. Passava um segundo, não sei que rotatória que ele pegava, ele tava do meu lado. Falei, então beleza, então. Vai ser assim? Vai ser assim.
quase ligando na portaria falando assim: irmão, vou passar, abre a catraca e quando eu passar, pode apontar que isso aí vai dar merda. Quando a gente tava chegando na portaria do condomínio, eu vi ele recuando, eu vi ele dando aquela reduzida, né? Eu já como? Parei na porta, coloquei o dedo digital, abriu a cancela, entrei pra dentro de casa. Ah, meu amigo. Aí quem que vai buscar? Entrei dentro de um condomínio, aquele tanto de guarda aqui, ó. Vai lá, Coringão, boa noite. Bom sábado. Daqui a pouco a gente liga pra reclamar do som. Beleza, passei, mano. Cheguei em casa, minha gata veio e me abraçou. Falei: amor, é por isso que a gente tá forte como casal, porque um fortalece o outro, você tá comigo. Quando você sai de casa, você tá comigo. Se esse cara descesse ali, nós dois ia ter que sair na mão, mas você tá comigo. Dei um beijo nela. Ela falou: amor, tem como você me deixar em casa? Falei: não tem não, tem que fazer live. Aí ela falou assim: então eu preciso de ir no carro. Falei: lógico. Entrei pra dentro de casa, guardei a chave da Porsche, peguei a chave do Audi, todo mundo em clima de comemoração. Abri a câmera de ré, Tainá aqui na câmera de ré, ó. Falei assim: olha lá como que ela se diverte. Depois que ela já tá com a proteção, ela abre o sorriso de novo. É a escolha certa pra vida dela. É eu sou o cara. Quando eu começo a dar ré, o motoqueiro para na porta da minha casa. Aí aqui, né? Parou. Tainá: olha, amor, motoqueiro. Eu escutei ele falando: ô! Falei: já era. Já tava descendo do áudio assim, ó. Você entrou aqui, já era. Aí perdemos, né? Amor, sai daí, entrega o celular. Já comecei, né? Aqui, ó. Toma. Aí o cara me tira o capacete, né? Eu já assustado, olhando tipo assim: mano, leva tudo, mano. Eu não tenho nada, leva tudo, né? Ó o cara: ô, Coringa, tô te seguindo mó tempão, tio. Mandando foto pra minha mina, tudo para, caralho. Tô te seguindo mó cota e a live. Falei: não é possível. Não é possível. Quase me mijando, querendo morrer aqui, velho. Ah, tu deu mó volta, irmão. Sei onde você mora, parceiro. Olha essa ideia do cara. Eu não acredito que eu tô te vendo, moleque. Me abraçou, eu. Faz isso comigo, mano. Abraçou, tá aí, né? Tirou foto, ligou pra mulher dele: amor, com quem que eu tô? Custamos a parar aqui, agora que paramos. Olha aqui quem. Eu falei assim: meu amigo, por que que esse cara não avisou antes, velho? Por que que ele não avisou antes? O cara parou na porta da minha casa, ele sabia há mó tempão já. E por que que eu tô. Mano, ligamos, trocamos ideia. O cara é gente boa pra caralho, mano. Vou te falar. O maluco trocou mó ideia. Dava pra ver que ele tava felizão. E aí, claro, né? Falei: mano, vou contar isso na live. Ele falou: lógico, mano. Inclusive, posso te dar um presente? Falei: pode. O cara me deu o quê, ó? Ainda ganhei uma Juliette do maluco, ó. Tome. Ganhei a Juliette ainda de presente. Mano, só agradece, viu? Tamo junto. Da próxima vez, me avise antes, dá uma buzinadinha. Tá ligado? Mostra uma fotinha assim pra tranquilizar o cara. Sem condições, bicho. Sem condições, mano. Nossa, velho. Chegamos. Tainá foi pra casa, foi pro salão, sei lá pra onde que ela foi. E eu vim fazer minha live, mano. E eu falei: mano, eu vou te contar que isso aí foi um susto da porra, velho. Como? E aí eu fiquei pensando. Ele falou: não, é que eu tô trampando, eu tinha entrega aqui dentro ainda. Eu falei: cara, como é que ele conseguiu passar no condô ainda, né, velho? Nossa, mano. Foi uma loucura, velho. Roubou o cara. Olha aí. Achou que ia ser assaltado. Foi. Não. Ele me deu de presente. Eu ainda falei assim: mano, tem certeza? Ele falou: mano, tá ligado, tem certeza. Eu falei: então beleza, me dá aí. E aí, ó, toma. Ganhei de presente uma Juliette do meu seguimor. E agora tá casado com a esposa dele lá. Ainda fez ligação de vídeo. Um beijo pra vocês aí. Obrigado pela visita aqui em casa. Foi top. Tá? Achei incrível. Só nos assuste, por favor, menos da próxima. Porque a gente tá, né? O mundo hoje em dia é muito perigoso, né, rapaziada? A gente não sabe como que vai ser o dia de amanhã. E ele ainda tava todo trajado de Palmeiras, mano. Eu falei: mano, tu é... Ele falou: pô, sou fã, hein? Tô de verde ainda. Eu falei: tá ligado, pô. Eu tava trocando ideia com um homem. Ele, da hora. Nem ligou, eu fui, falei: é. Então, beleza. Mano,
Enfim, juro pra vocês que não é fique, mano. Juro pra vocês que não é fique. E ele ainda tirou foto. Então, se você me marcar, eu vou repostar. Porque senão os caras vão achar que é mentira. Mas eu não conto mentira mais, mano. Tem um tempo já que eu não conto fique nessa live. Tem uns 3 meses já que eu não conto mentira nessa live, mano. Não, tem uns 1 mês que eu não conto mentira nessa live. Ih, caralho, achei! Repostei a foto, velho. Iago, achei o homem. Meu amigo. Rapaz. Tá mentindo agora, mano. Eu repostei no Insta, juro pra vocês. Repostei no Insta, cara, na porta da minha casa aqui, velho. Eu juro, olha aí, ó. Olha o meu Instagram aí. Olha aí o Insta. Nossa, velho. Que doideira, mano. Um Naldo da vida. Que isso, mano. Que isso, você acha que eu ia conseguir ter toda essa criatividade pra contar essa história? Não ia, velho. Tu quer visu, mano? Aí é foda também. Tu fica tentando contar as paradas pra vocês, vocês não levam a sério a parada, velho. Rapaziada, de resto, mano, ontem não abri live, né? Tava, tipo assim, recarregando as energias ainda, né, mano? Tava um pouco pá. Querendo ou não, perdi meu vô. Mas, tipo assim, tô bem, mano. Não tem essa de, ah, mas tá... Mano, tô bem. Meu vô viveu pra caralho. Meu vô fumava desde os 12 anos de idade e morreu com 92. Os últimos dias do meu vô foi tipo assim, ó, você não pode fumar, você não pode fazer sei lá o que, você não pode fazer sei lá o que. Meu vô falou assim, ó, vivi a vida inteira do jeito que eu quis. Não vai ser nos últimos dias da minha vida que eu não quero fazer o que eu não posso. Mas infelizmente foi entubado, ficou fraco, não tava conseguindo comer. Então meu vô tava sofrendo muito, tá ligado? Nessa última semana, meu vô teve um quadro meio que tipo, ele levantou a mão pro céu, mano, pediu pra Deus levar ele, tá ligado? Porque ele tava sofrendo muito. Câncer quando espalha tem muita dor, então acaba que fica muito fraco. Essas coisas assim, mano. Então é foda, tá ligado? A gente sabe que meu vô era o cara feliz, gostava de fazer as coisas dele, mas quando chega nessa parte, tá sofrendo muito, rapaziada. Então é melhor que Deus o tenha do que a gente ver ele assim, do que ele ter que passar por isso, porque é foda, mano. Mas eu fiquei muito pegado, porque meu pai tava muito colado com meu vô. Porque nesses últimos dias, meu pai morou com meu vô praticamente. Meu vô morou com meu pai, né? Então eu fiquei morrendo de medo do meu pai, mano, despencar e tal. Só que meu pai foi super forte. Deu apoio pra família, me explicou também que, tipo, na fase que ele já tava, era câncer terminal, né? Então, tipo, a qualquer momento podia acontecer essa tragédia, então a família já tava meio que preparada também. Mas foi tudo bem, mano. O funeral do meu avô, mano, foi, tipo assim, uma energia de, cara, dever cumprido, sabe? Meus tios tudo brincando, todo mundo rindo, então, tipo assim, a família não tava naquele... Tava todo mundo chorando, claro. Mas tava com, tipo, cara, seu vô viveu bem enquanto ele estava aqui, sacou? Eles mostrando foto, mano. Tipo assim, eu perdi um tio, perdi meu vô e tudo mais. E tem uma foto que tá meu pai, meu tio, todo mundo na foto. E eles brincando, tipo assim, quem que é o próximo que Deus vai levar? E, nossa, mano, no meio do funeral, velho. Todo mundo, tipo, chorando e começou a dar risada. A galera levou, tipo, do jeito melhor possível, tá ligado? Minha família é assim, mano, é todo mundo good vibes. Então eu fiquei de boa, tentei ficar o mais próximo do meu pai, dei um abraço fortíssimo no meu pai, porque assim, ninguém tá preparado, né, mano? Mas foi muito legal, velho, foi muito legal ver a família toda junto, toda reunida, e tá sempre pensando no lado positivo da coisa. Então acho que a gente despediu do meu avô da melhor forma possível, bateu palma e tal, mano, é um clima muito, tipo assim, não sei te explicar, velho, é um clima chato, mas era o necessário, sacou? Enfim, mano. Foi tenso, voltei com aquela energia meio pá de luto, mas cabeça erguida e vamos pra cima. Já era. Passou. Agora é agradecer meu vô por tudo que ele fez por mim, tudo que ele fez pro meu pai, pela família, pelo cara que ele foi e já era. Pra cima. Né? É isso, mano. Tem que ter... pensamentos positivos, que é o que ele queria também, né? Risadas, alegria, felicidade, já era. É uma brincadeira saudável, é.
Eu acho que minha família, a gente, se meus pais, se meu pai, meus tios e tudo mais fizessem uma resenha em live, eu acho que minha família ia ser cancelada em, tipo, 1 hora e meia, velho, de resenha. Porque, meu amigo, é cada piada ali que você escuta que você fala assim, meu amigo, se alguém estiver escutando isso aqui, já era. Mas, mano, é família, né, velho? Não tem jeito, mano. Família é família, né? Se sua família não tem aquele que... Então tá errado. Enfim, galera, tô de volta. Aí hoje tem live, amanhã tem live, segunda-feira tem live, terça-feira tem live, quarta-feira tem live, por aí vai. Chega de folga, né? A mira não dura, a minha não dura nem 5 minutos. Puta que pariu! Eu vou te contar, velho. Minha família é ossada, mano. Meu pai é assim, a minha vai ser cancelada em 2 minutos. Aí. Nossa, mano. Cara, e sabadou, né, velho? Qual que é o plano pro sábado aí, galera? Hoje a Loud ganhou no LoL, né? Hoje a Loud ganhou no LoL. Bota só minha tia aí, já vai pro... Aí. E esse boné amassado? Mano, os caras repara cada coisa, né, velho? Meu cabelo tá crescendo, hein, mano? Ó. Tupetão tá pra vir, hein? Meu padrasto bateu na minha mãe. Ô, louco. Ontem... Ô, louco, Iago, calma aí, velho. Nós estamos falando no sentido literal da coisa. O Iago comentou: meu padrasto bateu na minha mãe ontem. Pera aí, velho. Pera aí, mano. Vamos colocar os pingos nos is. Nós estamos falando. Ô, louco, mano. Nós estamos falando de cancelar, tipo assim, fala muita merda, aquelas piadas, tipo assim, sabe? Que ser rico, aquele peso na consciência. Nós não estamos falando disso, pai. Aí é 190, irmão. Tá maluco, velho? Ó! Oh! Chutou o balde, velho. Foi gote, olha aí, mano. Caralho. Mas tu continua calvo. Mano, é, mas eu tô passando por essa fase com cabeça erguida, né? Cabeça erguida. Mano, não precisa da minha família, não. Eu seria o cancelado. Só de abrir a boca eu seria cancelado, mano. Aí depois quando a gente tem aquela conversa e fala assim, mano, se por um acaso viesse um BBB e tal, não, eu ia sair campeão, campeão, pera aí. E a Tainá que fez 10 horas de live ontem na Academia Simulator, é? Academia Simulator, o único clipe que eu vi é que ela foi pra aquele rolê lá também, né? Na academia. E aí passando coisas na página de fofoca do personal trainer, que parece que tem personal trainer que tá, né? Personal trainer. E aí eu falei assim, opa, amor, vamos procurar outro? Vamos procurar outro simulador? Desinstalei o meu também. Vamos largar isso, velho? Vamos deixar isso de lado? Esse momento de academia que nós estamos vivendo não é legal não, pô. Você tá doido, velho. Se nós dar conversa do grupo de geral aqui, tem que sumir do mapa, olha aí. Tainá tem personal? Tem nada. Tainá, quando ela fala que ela quer ir pra academia, eu falo, amor, pode vir aqui em casa. Eu passo um treino pra você, foda. Treininho top. Pode vir. Let's go. Mano, ela me apresentou um estilo de música. Que puta que pariu. Essa música aqui eu vou te falar. Final de semana não tem como você não escutar ela não, mano. Só que eu não sei qual que é. Deixa eu procurar. Você quer essa? De uma noitada até de manhã, a solidão me faz pensar na gente. Eu gostei, mano. Eu gostei. Na JBL é top. E Alan House, mano. Ô Fábio Augusto, obrigado pelos 10 subs, mano. Tamo junto, velho. Tenta achar um simulator, mano. É muito top. O Paquetá tá aí. Ô Paquetá, tu tem VIP já, não tem? Tem. E o PC, superou o COD? Bora um COD? PC novo, papai! Ai, ai, ai! Tô de PC novo, moleque. Se isso daqui crashar, eu quero a sequenciada de tapa na cara. Ó, baixei pela Steam Call of Duty.
iniciando Call of Duty. Agora o pai tá de PC novito, mano. Novito. Roda tudo. Configurou direito, mano. Drive, tudo configurado, mano. Tudo configurado. Isso aqui, se você quiser que roda no talo, full, roda. Aqui, ó. Pode aceitar todos os termos. É... Por isso, reconhecer... Pera aí que isso aqui é reinicialização de boa. E a live da Lan House, vai rolar? Parei, estou pensando o que, que a gente pode fazer lá da Lan House, mano. Porque lá dá pra fazer muita coisa, mas tem que juntar a tropa e fazer alguma parada, né? Colocar uma câmera lá no... Tá tudo bem? Tudo bem. Pera aí, pessoal. Pera aí que isso aqui também fez no teste também. Ó. Ó. Tu já tá sentindo um cheirinho de PC novo? Não supero. 94 de FPS. Carregando shaders. Ah, que isso, papai. Que isso, papai. Tá tudo aqui, ó. Novo. Escolha. Ó. Inclusive, eu acho que vai ter que botar pra baixar o Warzone de novo, mano. Você não possui o Warzone. Nossa, mano. Eu já fiz isso aqui umas 25 vezes, velho. Bota pra baixar aí, velho. Enquanto isso. Coringa, eu pedi minha mina em namoro, mas ela disse que ia responder só hoje. Só que até agora ela não falou nada, o que, que eu faço? Pera aí, Gabriel, deixa eu ver se a gente tá na mesma página. Tu pediu sua mina em namoro e ela não te deu nem a resposta na hora? Ela agendou a resposta? O que, que é isso? Mano... É... Tipo assim, no sentido literal da coisa, tem chance dela tá tipo assim, gente, nossa, eu tô tão apaixonado por ele, mas se a gente começar a namorar, vocês não acham que a gente vai estragar tudo? Isso é opção 1. Opção 2, tá? Puta que pariu. Tu acredita que aquele moleque me pediu namoro? E agora, tipo assim, além da gente ter que parar, o que que eu vou falar pra ele que eu não quero? Agora fudeu, falei pra ele pra esperar um pouquinho, até hoje eu devo mandar alguma coisa, daqui a pouco eu vou bolar um bom texto e mandar pra ele. O que que vocês acham? Opção 1 ou opção 2? Mano, não cai na do chat que você tá sendo corno, tá ligado? Você não tá namorando, irmão. Às vezes, tipo assim, contatinho pros dois lados existe. Fato, isso é fato. Agora, realmente, se ela não te respondeu na hora, mano... Caralho, a opção dela tá, tipo, confusa com o que, que ela vai te falar pra não te magoar é grandíssima, muito grande. Ou ela tá terminando outro namoro pra começar um agora. Não, tem essa não. Não vai nessa de corno não, mano. A galera fica nessa de corno pra tudo que é lado. Hoje em dia tudo que é assunto vira corno, né, mano? Hoje em dia o cara não pode ter nenhum personal trainer, mas que é corno, é mole. João, Coringa, a mina tá gostando de mim e eu também gosto dela, mas ela não tá tendo atitude pra chegar. Eu não tô tendo atitude pra chegar nela. O que, que eu faço? WhatsApp. Cara... Eu vou te falar uma parada, muito séria. O Elon Musk postou no Twitter essa semana que grande parte dos casais que estão se formando na última geração é baseado em figurinhas do WhatsApp. Tu tem que ter umas figurinhas de flerte, mano. Você consegue mandar umas figurinhas, tipo assim, você consegue falar o que você quer através da figurinha e ao mesmo tempo não tomar toco, porque a figurinha pode ser figurinha tipo, ah, resenha, zoeira, tá ligado? Eu tenho 4 figurinhas que eu mando pra Tainá durante a semana. Um é um bichinho fazendo assim, ó. Me dá atenção.
tá ligado? Esse aí é muito bom, mano. Quando chega assim, ela já vem e fala assim: ô, amor, o que que foi? Eu falo: ah, cola aqui pra casa. Tô me sentindo meio assim e tal. Essa figurinha é chave, mano. Ela é muito chave. Tem outra figurinha que é melhor não contar aqui, mas é a figurinha do tipo assim: bora assistir um filme. Depois a gente conversa sobre esse filme aí. Porque essa figurinha é boa pra, vamos supor, ah, você tá da sua casa, você quer mandar pra pessoa que tá na casa dela também? Tu manda essa figurinha, sacou? E a figurinha é tipo assim: opa, vamos fazer alguma coisa juntos então? Tipo assim, nessa noite fria, só solidão, sabe? Top também. E tem outro que... Cara, essa figurinha aqui, ela é foda. Deixa eu mandar ela na conversa da Tainá, que aí não vaza nada, né? Cadê a figurinha, mano? Achei. Essa aqui, o que que acontece? É porque o cara que ele é casado, ele tem que ter uma figurinha que explica muitas coisas. Por quê? Os amigos chamam pra... Mano, vamos jogar um futebol, vamos fazer um sei lá o que, sei lá o que. E aí a gente fala: mano, não dá pra ir. Tá ligado? Mano, vai ter uma festa. Mano, não dá pra ir. Aí os caras: ah, para, mano, tal. Aí você não tem que ficar explicando. Ô, mano, eu não posso ir porque... Você só manda isso daqui, ó. É a figurinha ultimamente mais usada do meu WhatsApp. Vê se vocês conseguem ver daí. É a figurinha imprevisto. Significa que a gente tem que perguntar pra nossa mulher se a gente quer ir, né? E normalmente o cara que namora e é casado, você já tá ligado. A maioria das respostas é não. E já segue de uma resposta tipo assim: o que foi, hein? Tá vendo? Já tem que explicar. Ô, amor, nada não. Tava testando as figurinhas aqui com o chat. Cara, tem uma figurinha que é muito pesada, né, mano? Meu irmão! Meu irmão! O cara, até quando ele tem figurinha nova, ele tem que explicar qual que é a procedência da figurinha, velho. É isso que eu tô falando, cara. Meu amigo, tem condição um negócio desse não, bicho. Tem que explicar de onde que foi enviada, de onde que eu busquei, por que que eu favoritei, por que que eu não expliquei pra ela que eu tenho figurinha nova. Quando a gente começa a conversar, tipo assim, vou falar, tá? Chegou sexta-feira, Tainá e eu tá flertando pelo WhatsApp. Tipo assim: ah, amor, vem pra cá, não, vem você e tal. Aí eu mando alguma coisinha, figurinha nova. Ela já fala: ué, que isso? Que figurinha é essa? Como assim, amor? Não... Quem te mandou essa figurinha? Você não, a gente nunca usou essa figurinha aqui. É como se você estivesse trocando uma ideia e de repente chegasse um estranho assim: opa! Licença aí pra chegar, hein? Ah, não tem condição não, mano. Não tem condição, velho. Sabadão, hein, rapaziada. Tem músicas novas pra nossa playlist ou não? Nada a ver. Não supero. Nada a ver. A minha mina é assim também. É, velho.